Quando foi a última vez que a senhora entrou na piscina? Ô, gente, nunca. Tu nunca entrou na piscina? Não. Minha barriga de zero açúcar, mas continua parecendo um porretinho, um barril. Ó, eu vou murchar a barriga. Mas tá... a sua barriga tá diminuindo muito, Daniela. Bom dia! E começou mais um vídeo. E vamos nos despedir da piscina. Vamos fazer uma festinha pra piscina para ter essa despedida maravilhosa. E vou levar minha mãe, que nunca foi na piscina. Como assim ela nunca foi na piscina? Com 64 anos de idade, ela nunca entrou na piscina. Pô, pessoa medrosa, ela não quer ir. Ela tá dizendo que não quer ir, que não gosta, que não sei o quê. Inventa mil e uma coisa, mas nunca foi. Como é que pode dizer que não gosta se nunca foi? Eu acho que ela tá com vergonha. Mas eu vou forçar ela a ir assim mesmo, porque eu sei que ela vai gostar. Repete o que tu falou. Vou pra casa, porque ele tá obrigando eu fazer o que eu não gosto, o que eu não quero. É, eu tô dizendo aí que ela vai pra piscina comigo, ela disse que não vai. E eu disse, vai pra piscina comigo. Bota a roupa UV, rapaz. Eu vou botar a pulso, viu, gente? É a pulso mesmo. Porque eu quero a pulso ir pra quer casa. Dizer que é assim, é? Eu quero ir pra casa. Isso, você vai pra piscina comigo. Você vai fazer agora hidroginástica comigo. Eu não vou fazer coisa. Você é sedentária. Ficar dentro da água sem fazer nada. Poderíamos estar cortando frutinha pra poder levar. Mas a gente vai embora agora sem cortar mesmo. Tá diminuindo? Tá sim. Tu tava com barrigão, chegando tava alto. Então vou ficar mais no sol pra ver se eu queimo a gordura. O último dia de piscina e eu disse o quê? Vou levar minha mãe pra piscina e ela não quer ir. E eu tô obrigando ela a ir, porque ela vai obrigada, porque eu sou uma pessoa tóxica. E com vocês, a minha mãe animada pra ir à piscina comigo. Eita, que animação! Só vou hoje, mas eu não vou mais. Ele claro, não a gente vai embora. Eu durmo na calçada, se ele inventar. É o quê? Tu vai dormir? Se eu disser que vai pra piscina, tu eu dorme? Eu vou embora dormir nas calçadas, se inventar. Você não... vai. Eu por que não... tu não quer entrar? Tu preguiça, vai se cagar? Preguiça, preguiça. Preguiça? Tá roupa. Ah, botou nada, vamos embora. Oxe, fazer o quê? Uma chuva na piscina, se vira de gaiato pro povo. De chacota? É. Tá chovendo e ele quer ir pra piscina. Parece que nunca viu uma piscina na vida dele. Não tá chovendo e eu gosto de piscina na chuva. Eu não vou mais. Tá. Minha, deixa de reclamar, deixa de ser uma é pessoa amarga. Eu reclamo mesmo, que a gente só fala o que gosta. Mas hoje a senhora vai fazer o que não gosta, porque quando você estiver mais idosa e estiver precisando só de pessoas para fazer cuidar de você, você ia dizer assim, poxa, como eu queria ter aproveitado minha vida melhor. Ah, deixa eu falar uma coisa. Tu viu aquele rapaz que tava no elevador assim que a gente entrou? Porque saiu um rapaz, deu boa tarde. Ele era meu aluno, da quinta série. E ele era quinta série quando eu era professor dele. E lá no do Colégio Nobre. Esse sem coragem. Lá incomodando todo mundo, dizendo que tá indo a pulso. Vamos, a gente vai descansar. Deixar a mente. Vamos, a gente vai ficar feliz. Não fique reclamando da vida. Um cigarro, ninguém quer me botar pra fumar. É mentira isso, né? Que eu tô escutando. É, porque o Thiago tá dizendo que por aqui não fuma mais. Então tá ótimo. A gente vai pra aquela mesa lá da ponta, lá. Era pra ter trazido os frutinhas. E eu quero que fique chovendo agora. É, se molhe logo aqui. Espregue seus pezinhos no chão. É. Ela tá reclamando que o chuveiro, ele é muito espalhado. Aí a gente tem que pegar um alfinete e furar. Não, pode... Hã? Não, tem que se molhar, menina. A cabeça também é? É, não se preocupe não. Ela tá, é Cascão, tem medo de molhar. Ó, eu almocei, esqueci de escovar meus dentes. Cascão tem medo de se molhar. Olha que coisa mais linda. A última vez que eu vi tu se molhando assim foi numa cachoeira que eu era criança. Que era conhecida como Cachoeira do Urubu. Olha que coisa mais linda, mas cheia de graça. Que pessoa bela você. Você é tão charmosa entrando na água. Caindo. Como é que cai dentro da piscina, menina? Coelho. Olha aí que paz. Que paz. É dessa paz que eu gosto, de ficar aqui em paz. Bem feliz. Esquecendo que existem problemas no mundo. Não, eu não tenho problemas. Gostou, foi? A criança gostou. Eu quero uma roupa mais leve. Quer uma roupa mais leve? Mas essa roupa é leve. Mas não é agradável? É.
É. Tá vendo? Por isso que eu forcei. Sim. Porque às vezes tem que forçar. Você vai sair daqui logo pra meia-noite. Oh, meu Deus, como ela muda. Agora ela tá fazendo que ia dormir na roupa, não vim. Eu não disse que você ia gostar. Vou sair daqui agora de meia-noite. Ele sobe, pega meu cigarro, traz meu cigarro, eu fumo e volto de novo pra banho. Eu sabia, por isso que eu disse, não, vai sim que vai aproveitar, vai gostar. E depois vai querer vir de novo, isso é um exercício. Não é uma hidroginástica, que eu não sei como funciona a hidroginástica, mas isso... Eita, tu vai morar aqui mesmo nesses prédios? Agora eu vou correr atrás de morar só pra poder a senhora ficar aqui na água. Já passou meia hora e ela ainda tá aqui. Quando foi a última vez que a senhora entrou na piscina? Ô, gente, nunca. Tu nunca entrou na piscina? Não. O quê? Não, nunca. Meu Deus, nunca. Por isso que ela tá feliz. Por isso que eu sabia que ela ia gostar. Eu via a Letícia entrando na cadeira, na piscina, eu dizia assim, meu Deus do céu, eu entrar num negócio desse, eu morro afogada. Mas é agradável, né? Nunca entrei. Por isso que eu disse que a senhora ia vir obrigada, porque a senhora ia gostar. Porque eu sabia que ela ia gostar. Aproveitar as coisas da vida, ser feliz. Aí às vezes, tipo, a pessoa tá com a família, leva as frutinhas, deixa tudo na mesa, passa o dia aqui. Eu almoço aqui de vez em quando. Não quero sair mais, não. Tô andando com a tartaruga. Tô fazendo tartaruga. Ui! Tartaruga, eu tava chamando a mãe dele de tartaruga. Ui! Mas tá feliz da vida. Eita, deve ter tirado os grudes de 63 anos. É eu? É. Eu não tomei banho hoje. Ah, hoje foi dia de banho, esqueci. Quem quer água? Quem quer tiro de água? Não, Miguel! As crianças não querem entrar na piscina de criança. Que coisa, hein? Depois de 64 anos, vai entrar na piscina pela primeira vez e agora não quer sair mais. É um símbolo de que tá feliz. Vote em mim pra prefeita Paloma Rousseff. Ah, o nome dela é como? Como é seu nome, essa menina? Paloma Queiroz Torres, com todo amor e carinho. Quase uma Inês Brasil. Alô, alô, graças a Deus, sabe quem sou eu? Nome lindo de morrer. Quando for pra academia, tu vai comigo e vai ficar na casa de quem? Antônia. Ah, porque se ela não tiver em casa, tu vai passar direto e vai ficar lá fuxicando comigo na academia. Tu vai malhar também? Eu não. Bora, menina, bora fazer. Tu deveria fazer, qual é o nome? Pilates. Ah. Ah, tudo dela é não. Ah, aquela criança que nega tudo. Então, aí você tá na piscina, tá fazendo um exercício, depois pilates pra poder pegar mais elasticidade, mais uma resistência. Aí depois vai evoluindo pra poder ter um envelhecimento mais saudável, pra poder andando, se locomover. Correndo, você atleta. Não precisa ser atleta, mas precisa descer e subir escada sem medo. Coisas do tipo. Que é quando você tem flexibilidade, por exemplo, se você cai, você tem flexibilidade aqui, você não vai quebrar nada de cara. Mas se você tem as coisas tudo duro, cair, a pessoa acaba quebrando, né? Como você está se sentindo hoje aqui? Maravilhosa. Ela está se sentindo adorável. Vamos mostrar cultura! Vamos mostrar cultura! Vamos mostrar cultura! Estamos aqui com a minha amiga. Com a minha amiga, que ela é top nos facetes, viu? Top nos facetes, viu? Estamos aqui com a minha amiga. Com a minha amiga, que ela é top. É a força que você faz aqui. Também. Não tem que fazer força mais. Faz a encosta. Eita, subi. Agora tá fazendo hidroginástica. Agora ela não quer sair mais nunca. Agora tem um sol danado. Tem um sol pra 5 pessoas. Um sol pra cada pessoa que tá aqui. Quando eu saí leve. Sai leve, né? Aí depois diz, ah, eu tô com as pernas pesadas. Porque volta a sentir o peso do corpo. Agora ela tá dizendo que tá pesada. Ela passou tanto tempo na água da piscina se sentindo maneirinha, que agora que ela sentiu o peso dela fora da água, ela tá dizendo que tá pesada. Ainda tá suja. E aí, gostou da sua experiência? Gostei.
Depois a gente volta de novo amanhã, porque temos poucos dias para aproveitar antes de procurar os novos lugares. Ah, não fiz um tour para vocês do apartamento. Aí agora eu tô mostrando para vocês a piscina ali, ó. O prédio que eu moro é aquele ali, que é o bloco 1, bloco 2, bloco 3, bloco 4 aqui. Não, 4 é atrás. E o 6 é aquele dali. E o salão de festa maravilhoso. Tá com frio. Ela estreou a sandália nova dela, da Barbie. Aqui é o parquinho, onde as crianças gritam mais do que gritam lá na piscina. O salão de festa, tão legalzinho, todo de vidro fechado. Uma pistinha pra correr. Eu acho aqui bem tranquilo, bem legal. Muitos prédios, muitos... É bem arborizado aqui. Gostou? Vamos fazer teu aniversário aqui, ó. Vamos fazer tua festa aqui. Festa de quantos anos? 64, né? Ela vai completar 64 anos agora, em janeiro. A gente esqueceu de trazer a... toalha. A toalha, e agora a gente tá... Ela tá tremendo mesmo, menino. Aquele ali tá finalizando. Bem bonito. Aquele ali tem uma varanda maior. Vou pra lá, vou pra lá. Essa aqui é a minha vaga, olha, gente. A minha vaga é a número 13. A minha vaga é do Lula, 13. E sempre tem uma bicicleta estacionada no 13 ali. Não é bem estacionada na vaga, ela tá na parede, né?